papo tá no ar, o Rocine manda ver. Um programa de verdade que já conquistou você. Entrevista, pegadinha, tá na rua e é legal. Um programa de verdade com humor e alto astral. É bom de papo, bom de papo. Entrevistas alto astral. É bom de papo, bom de papo. Rocine vem levar. É bom de papo, bom de papo. Olá, uma ótima tarde para você. Está no ar o programa mais bom de papo do Brasil aqui pela TV Tribuna SBT, para todo Espírito Santo e pela tribunaonline.com.br, para todo o planeta, também no nosso canal no YouTube. Você pode acompanhar e hoje a gente vai bater um papo super especial com a minha escola do coração, que eu tive o prazer de desfilar esse ano no Carnaval de Vitória. A gente vai receber aqui o presidente Robertinho da MUG. Muito obrigado, Robertinho. Isso aí. Patrick, né, o coordenador. Patrick, qual é a sua função mesmo? Diretor administrativo. Diretor administrativo, coordenador do carnaval, coordenador do sindicato. Patrick é o braço direito e esquerdo de Robertinho. É o Coringa. É o Coringa. E também a Simone. Simone, que, segundo o Robertinho, hoje ela é passista da destaque da MUG. Mas Robertinho disse que ela vai ser o quê agora, no próximo ano, Robertinho? Não, no próximo ano não. Desejando muita saúde para ela. Para ela chegar a baiana, né? É? Então ela já vai a partir do. Já tá bom de ser baiana a partir de 2020. É isso aí. Sacanagem, hein, Simone? Tudo bem, Simone? Seja bem-vinda. Pode falar. Obrigada. No microfone. Tudo bom? Tudo bom. Você tava onde? Porque eu fui num carro. Era o terceiro carro meu, né? Terceiro carro. E eu não vi muito. Eu só vi em casa depois, o desfile, um dia depois, né? Que eu quis ver o desfile todo. Né? Eu queria. Assim, mostrar você desfilando. Sim, eu vim no primeiro setor da escola, atrás do primeiro casal, né, na frente da ala das passistas. Ah, que legal, cara. A gente vai procurar um vídeo aqui para mostrar até destaque o final do destaque de passista. É, maravilhosa. Hoje a Simone veio aqui arrasando também. Robertinho, vamos começar esse papo aqui falando o seguinte. É, eu não sou Vasco, né? Porque Vasco sempre é vice. E eu, assim, fico sacaneando o vascaíno, eu tenho muitos amigos vascaínos, então eu fico sacaneando o vascaíno, essa coisa toda. E, assim, para mim, a gente perdeu, ficou em segundo lugar, que na realidade, primeiro a gente ficou em terceiro, depois ficou em segundo, depois a gente vai falar dessa atrapalhada aí. Mas eu sinto como se fosse o título. Foi uma coisa, assim, que quem estava lá no sambódromo, quem estava no sambão, falou isso. No outro dia eu recebi vários WhatsApps, no mesmo dia, né? Pô, que bacana, a escola estava linda, a escola já ganhou e não sei o quê. Até quem não é MUG, até quem não torcia pela MUG, estava esperando a vitória da MUG. Você acha que o que foi que aconteceu de fato? Primeiro, aqueles dois décimozinhos que a gente começou sem, né? E por conta de uma coisa... Me dê esse telefone aqui para atender, Robertinho. Deixa eu atender aqui, que tem gente ligando para o Robertinho. Deixa eu atender aqui, deixa eu ver quem é primeiro. Viva a voz. Alô? Quer falar com o Robertinho? Ah, ele tá filmando? Não, o Robertinho, eu não sei se você sabe, ele tá aqui numa casa gay que a gente abriu. Ele veio... Seu peso. Veio fazer uma massagem. Ah. Uma massagem gay. Você já viu como é, Pedro? Já conheço. Já conhece, Robert? Daqui a pouco ele te liga, depois do programa aqui. Caramba, segura aqui, Nascimento, pega aqui o Robertinho. É porque ele tá no médico ali, eu fiquei de pegar ele lá. Depois o Robertinho liga para quem tá ligando. Mas fala aí, vamos lá. A gente ficou em segundo, mas a gente com gostinho de vitória, né? Olha bem, a gente havia comentado que o carnaval foi muito doloroso para todas as escolas de samba. Até a atual campeã, né, a Boa Vista, ela veio de um processo mais doloroso ainda do que a gente. Teve uma maldade teve lá no incêndio, barracão, né? Infelizmente, a gente tem que falar disso, é verdade. Mas as escolas em si, todas elas trabalharam. Mas a gente sempre diz, ó, todas vieram bonitas, mas nós queremos ganhar. Felizmente, a gente sempre tem esse lema que a gente diz, perdemos para nós mesmos. Não estamos aqui para chorar, leite derramado, parabenizar até a escola campeã, toda a comunidade deles, que a gente tem que estar unido em prol do sambista, porque o samba, ele não é de uma escola, o samba é do capixaba, o samba é do Brasil, o samba é mundial.
Então, o samba hoje é aquela raiz que a gente tem. Eu sempre digo, o samba ele começa em uma escola e termina na outra. Sempre uma está dando continuidade ao trabalho. Mas esse sentimento que nós ficamos é porque, se você analisar hoje, os amigos, né, com os irmãos que estão nos ouvindo, sabe, a maior pontuação quem fez foi a MUC, 171. É o código da conversa. E perdemos os décimos que ficou pela comissão de avaliação, que eu acho que foi um erro grande, uma escola vigiar a outra. Isso não existe. Eu acho que faltou a comissão de pista. Fosse julgado pela comissão de pista, a gente entenderia, entendeu? Mas o que é combinado não é caro, não adianta mais reclamar. A todos os nossos ouvintes, eu agradeço pelo elogio, pela grande boa vontade que tiveram de torcer para a MUG, até aqueles que valorizaram o ingresso deles com o show que a MUG levou para a Avenida, assim também como as outras escolas. Mas não adianta, é regulamento, fomos penalizados e perdemos um carnaval num tropeço nosso mesmo, nós todos muguianos. Erramos, porque se ganhássemos, ganhávamos todos. Perdemos todos também, entendeu? Isso é bacana. E uma coisa que você falou aqui que eu acho super legal, né? Eu vejo a união de vocês, presidente das escolas, de todas as comunidades também, porque o pessoal da Boa Vista vai lá na quadra da MUG, a MUG também vai na quadra da Boa Vista, e todas as outras, né? Você faz. O ano inteiro existem eventos nas comunidades das escolas, eu já participei de alguns lá na MUG. Acho sensacional isso, a união, as duas baterias tocando ali, né, simultaneamente, é uma coisa muito bonita e que deve acontecer, inclusive, no futebol. Acho que o futebol capixaba está ruim justamente por conta dessa não união do futebol, né, que já existe hoje nas escolas, que mesmo na hora da dificuldade, que esse ano foi difícil para todo mundo, mas foi muito mais difícil, como você falou, para Boa Vista, porque teve aquele incidente lá, aquele acidente que a gente não sabe se foi um acidente ou foi criminoso, mas infelizmente aconteceu. E a gente eu quero parabenizar também aqui o pessoal da Boa Vista, tá certo? E para falar agora do convite que o Robertinho me fez, o Patrick e toda a diretoria da MUG, eu achei super bacana, fiquei super feliz. No outro dia, inclusive, publiquei um vídeo de algumas cenas da minha participação no dia do desfile. Porque o desfile falava, o Patrick já tinha me falado um ano antes que eu ia falar sobre sorriso, né? Uhum. Sorrir e sambar é só começar. E aí eu achei super bacana aquilo e tal, mas não tinha vindo o convite. Aí o Roberto encontrou comigo, não, a gente vai te convidar e quero te convidar. Aí o Patrick do outro dia me falou e eu fui olhar o carro. Quando eu vi, o carro era lindo demais. Eu fiquei super feliz. Eu queria passar o vídeo, um trechinho desse momento que para mim foi especial, porque esse ano agora eu faço 20 anos de Espírito Santo, 20 anos de carreira profissional de fato, porque eu conto a partir do dia que eu cheguei no Espírito Santo. E, assim, todas as homenagens, tudo que a gente preparou, nada vai se igualar àquele momento que eu passei ali, aqueles 40 minutos que eu passei ali na avenida, naquele carro tão bonito. Então, eu queria agradecer, eu chamei vocês aqui, Robertinho, para agradecer pessoalmente a você, né? Eu já tinha agradecido ao Patrick, mas agradecer pessoalmente a você, ao Slim, ao Patrick e toda a diretoria, todos os componentes e toda a comunidade da Glória por essa homenagem que foi feita ao meu personagem, Tony dos Coros, e a mim por ter trazido essa coisa do show de humor para o Espírito Santo. Bacana, foi um momento especial realmente. E sim, o Patrick depois mandou
um texto super legal para mim. Eu fiquei muito feliz e recebi muitos textos assim, legais. Porque, na verdade, a gente não foi o Rossini que estava lá. Você emprestou para a gente o Tonho. Era o Tonho dos Coros, que era o responsável pelo humor no Brasil e estava dentro do contexto da comunicação no Brasil, que tem essa coisa de que o brasileiro, mesmo com problema, está sempre sorrindo, se faz e refaz sorrindo. Então, tinha muito a ver emprestar o Tonho para a gente. E, assim, essa foi de uma generosidade incrível. A gente, na comunidade, ficou muito satisfeito. Eu fiquei muito feliz, assim, realmente, quando eu vi todo mundo fantasiado. E eu, com a minha fantasia normal, de Tonho, sabe? Isso, para mim, foi uma coisa muito natural, muito normal. Encaixou, né? Encaixou direitinho. Encaixou certinho ali. E era muito bacana, porque as pessoas, elas ficavam surpresas, né? Tanto nos camarotes como principalmente nas arquibancadas, as pessoas levantavam, aplaudiam, sabe? Quando eu passava... É porque é bem alto, né? Então passava próximo à arquibancada. Passava perto da arquibancada ali, dá para ver no vídeo, as pessoas levantando e assim, eu recebi muita mensagem. Logo depois, meu celular estava cheio de mensagem. Bacana. Quando eu voltei para o camarote que eu estava, que era o camarote da tribuna, eu vi lá um monte de mensagem. Eu falei, cara, eu só vou ver em casa isso. Fiquei até 5 horas da manhã vendo em casa as mensagens. Foi muito lindo, é muito bacana. E vocês que vivem o carnaval, né, Simone? Vocês vivem muito isso, né? De vocês passarem ali na avenida e vocês receberem depois muita mensagem, muitos aplausos, as pessoas acharem bacana, porque vocês trabalham o ano todo para aquilo. Isso é mais legal de tudo, né? Isso, a gente recebe foto, vídeo da arquibancada. São os melhores vídeos e fotos do pessoal que fica do lado da arquibancada. Um monte de vídeo. O pessoal do camarote tira foto, manda vídeo, é legal. Mas é o seguinte, vamos encerrar esse bloco com a Simone sambando para a gente aqui, com o nosso samba-enredo desse ano. E aí depois a gente vai falar qual a expectativa para 2020 no próximo bloco. Ainda vai passar algumas cenas da nossa escola aqui no próximo bloco, para as pessoas verem. A gente vai encerrar com você. Você pode sambar pra gente, Simone? Nossa. Solta o samba aí, menino, que a gente vai ver essa mulher maravilhosa sambando aqui, ó. Legal, de volta no programa mais bom de papo do Brasil, agora na hora do nosso café cafuso, café com samba. Combina, Robertinho? E muito. É? Um cafezinho. Passa ali pra Simone, passa ali, por favor, um cafezinho, Silva Simone. Mas, não, Simone vai dar o branquinho, né? Rapaz, já que é o branquinho. A gente já fez até um enredo. Pra você, esse aqui tem açúcar. Pra vermelho, mim é um vermelho e branco. Vermelho e branco. Nós vamos brindar aqui o café cafuso aí, ó. Aí. Gostei, você ficou com vermelho e deu um branco para Simone, vermelho e branco. Vermelho e branco. Eu tô com azul aqui, que é a cor da Boa Vista, e o... Eu peguei o verde. Que é a cor de que escola? Padre Miguel, no Rio de Janeiro. Não, mas aqui é a Piedade, é verde, né? Piedade não, do verde. Mas eu sou o Padre Miguel. Ele não quer nenhuma daqui, não. Não, aqui a gente representa todas as escolas, que afinal, né, o carnaval é uma paz, é uma alegria. Olha, e uma das coisas, não sei se você vai me perguntar em algum bloco, mas a felicidade nossa, nenhuma confusão no carnaval. Isso é que é bacana. O carnaval, ele se passou lá. Parabéns a todas as escolas da quinta, da sexta. Eu tive na apuração, e uma coisa que eu quero registrar aqui, para quem está assistindo a gente, que eu estava na apuração e tinha um cidadão, eu estava até do lado do Robertinho, a gente conversando, eu, o Robertinho e o doutor Zé Fernando, que é meu amigo, amigo do Robertinho, que faz parte da diretoria da Liege, né? Diretor de... E a gente conversando e tal, e chegou um cidadão e disse, rapaz... Isso aqui, eu digo, nunca teve, eu não lembro de apuração ali, eu só lembro de apuração lá no Álvares Cabral. Eu digo, nunca teve apuração aqui, aí ele disse, teve. A última que teve aqui, teve tiroteio, teve tudo. E eu olhei aquela bancada lotada, eu digo, será que vai ter tiroteio aqui no final desse negócio? E não tinha um policial, que não tinha policial lá, né, na apuração. E não teve uma confusão, não teve nada, eu achei super bacana isso também. É uma festa de povo pro povo. Parabenizar todas as torcidas, né, em caráter especial. Parabenizar a maior torcida que deu um show lá,
a torcida da Novo Império, isso, né? Mesmo. Aplaudiram, bateram palma, ovacionaram, cantaram. Parabéns, Alessandro, pelo comando lá. Também, né, não posso deixar de dar um parabéns ao presidente da Liga, Edivaldo, e toda a sua diretoria, que a gente é conhecedor do sacrifício que é o Carnaval Capixaba. É verdade. Entendeu? Mandar um abraço para o Edivaldo, que foi super gentil comigo. Conseguiu as credenciais de última hora, porque eu fui convidado, né, umas duas semanas antes do Carnaval pela MUB para desfilar. E eu queria registrar com a equipe aqui do Bom de Papo e não tinha a credencial de imprensa, porque eu não tinha ido atrás. E aí o Edivaldo, não, a gente vai providenciar para você. Eu achei super bacana. Muito obrigado, Edivaldo. A gente vai ver umas imagens do desfile da MUG, do nosso desfile, e logo em seguida a gente volta para falar mais sobre o Carnaval e sobre o enredo de 2020, que eu acho que vai vir aí para arrebentar. Vamos lá, vamos dar uma olhada. Desfile lindo. Você falou da Novo Império, que o pessoal da Novo Império estava lá, porque é pertinho ali, né? A comunidade da Novo Império fica perto do Sambão, e eles estavam realmente, a maioria da torcida lá na apuração era Novo Império. E, infelizmente, aconteceu uma atrapalhada que já aconteceu no Oscar, então pode acontecer também na apuração das escolas do Espírito Santo. E aconteceu essa atrapalhada, né, Robertinho? Eu gostaria que você explicasse, porque tem muita gente que não sabe. Por que aconteceu aquilo? O Novo Império foi dado como segundo lugar e aí logo em seguida recebeu o troféu, inclusive, lá no dia. Mas depois foi feita a avaliação que, pelos critérios, quem ficou em segundo lugar, que já estava empatada em pontos, na hora do desempate era a MUG, não era o Novo Império. Olha bem, após a apuração dos envelopes, ficou a Boa Vista com 170, a MUG com 169 e a Novo Império com 169. Então, as duas, Sagrado ser campeão à Boa Vista, as duas ficaram em segundo lugar. Mas, antes da abertura dos envelopes, ficou combinado entre os sete presidentes e o presidente da Liga criar um critério de desempate. Foi criado através de sorteio, que seria o primeiro, Evolução, o segundo, Mestre Sala e Porta-Bandeira, e o terceiro, Harmonia. Eu até brinquei e falei, e se empatar os três? Aí nós vamos decidir no maior número de notas, 10, né? E se empatasse também, teria que ser para o ímpar. Porque não acredita no impossível, mas uma hora vai dar o impossível, né? Então, na hora que deu lá o resultado, sagrou-se a Novo Império vice-campeão. Mas só que Novo Império e MUG continuaram empatados em evolução. Aí veio para o segundo critério. A MUG teve 3-10 em Mestre Sala e Porta-Bandeira, a Novo Império não conseguiu os 3-10 em Mestre Sala e Porta-Bandeira. Então, de direito... Então, já no segundo quesito... Segundo quesito de desempate, a MUG se sagrou vice-campeã. E você só foi ver isso no outro dia? Olha, nós até porque a nossa cultura do brasileiro, que eu acho que é errônea, não aceita vice. A gente tem que saber que o vice é o segundo após o primeiro e tem outro que está em sétimo. E se de acordo com a quantidade... Tem escola que caiu por que caiu, grupo, né? Até meu sentimento, pega no samba, né? Ao presidente lá também, o Sandro, que felizmente não deu para conseguir a pontuação desejada, né?
e nas punições que tomou, se caiu para o segundo. Então, se sagrou-se a MUG nesse segundo colocado. Mas o presidente Alessandro e eu, como eu havia dizendo, a gente, na cultura, a gente não aceita, né, ser vice nem nada, mas quando se trata de carnaval, a gente sabe, né? E a MUG, o que eu quero parabenizar toda a comunidade mugiana e tudo, nesses últimos 16 anos, 17 anos, né, que nós estamos desfilando, de 2002 até 2019, ou nós fomos vice ou fomos campeão. Só teve um ano que a MUG, em 2007, por um acidente, que era um carnaval igual a esse que nós fizemos, o carro atravessou na avenida e nós fomos para a segunda colocação. Eu lembro desse carnaval, o carro atravessou na avenida. Foi uma pena, realmente, naquele ano, que estava linda a escola também. Então, e teve um ano que a gente finalmente ficou em terceiro lugar também, em dúvidas também, mas vamos estar trabalhando para o próximo ano. E agora, o conselho que eu dou a todos os meus colegas, vamos arregaçar a manga e partir para 2020. Para fazer um carnaval mais bonito ainda, né, Albertinho? É, vamos lá. Eu acho que a gente tem o aplauso do público. O público é que julga a gente. Eu acho que até o maior julgador do carnaval é o público, que vê a realidade. Não adianta o presidente chegar ali e mentir para uma comunidade que ele gastou tanto, gastou isso. A comunidade sabe o julgamento. No ano passado, a gente fez uma agenda de 110 apresentações. Então, assim, um terço do ano a gente passou trabalhando com apresentação. Não só nos nossos eventos, né, de quadra e tal. Fora os eventos na quadra, né, que acontece pelo menos uma vez por mês, tem evento na quadra. Isso aí, tem uma vez. Quando chega numa alta temporada, são 4 eventos por final de semana. É. Né? Todo domingo a gente faz o nosso ensaio. Mas agora mesmo, nós já temos uma apresentação sábado, na semana que vem, quinta e sexta. E a agenda da MUG é muito extensa, então, assim, não para mesmo. A gente se especializou nessa coisa da apresentação externa. E aí leva uma pessoa como a Simone? Leva. Né? A gente leva o nosso melhor corpo de artista para as apresentações, entendeu? Para poder manter a qualidade e a marca, né, da MUG, né? Que é ter gente bonita, bateria afinada. Eu não sabia que vocês tinham ido para Carangola, por exemplo, fazer um carnaval nós em Carangola. Nós estivemos em Carangola. Né? Imagina que orgulho para nós capixabas, né? Ver uma escola de samba do Espírito Santo ir lá para Minas Gerais e fazer, né, um grande carnaval lá, isso, como vocês foram. Se apresentamos no Rio de Janeiro também. Se apresentamos junto com o Salgueiro, com a Mocidade Independente de Padre Miguel. Mas eu já assisti o carnaval do Rio e, assim, o nosso carnaval aqui não deixa nada a desejar. Há muitas escolas do Rio de Janeiro, né? A MUG, por exemplo, a Boa Vista, né? A Jucutuquara, a Piedade, a maioria das escolas do Grupo Especial não deixa realmente nada a desejar para o carnaval do Carioca, não, de forma nenhuma. Rossini, olha bem, os números dizem o que é o carnaval. Eu estava ouvindo esses dias, numa rádio falando e na TV também, foi a renda, no total, de 13 milhões de lucro para a Prefeitura de Vitória. Então, o que é que a gente precisa? As pessoas, o empresário, tem que reunir com os dirigentes de escola de samba, a iniciativa privada, investir. Porque eu vi o secretário de Cultura da Prefeitura dizendo, Léo, que os hotéis encheram. Duas matérias bonitas. Que Léo é o secretário de Turismo. De Turismo, né? Então, Léo. Então, nós tivemos aqui todas as ruas lotadas. Você tem que imaginar que o cara comprou o milho de pipoca dele e vendeu todas, as laranjas venderam todas. Os refrigerantes, a cerveja. E se você for partir para o lado oficial, né? o que se arrecadou de posto de combustível, de Uber, de táxi, de hotel, de várias outras coisas, de bar, restaurante, que esses turistas consumiram, que as pessoas consumiram, né? De muitas coisas que a prefeitura teve renda, o retorno que o carnaval dá para a prefeitura é muito maior do que o que a prefeitura dá para o carnaval. É. Então, isso tem que acabar, esse negócio de o prefeito achar não, a prefeitura não vai botar dinheiro. A prefeitura tem que botar dinheiro, porque é o dinheiro que volta para ela. É o dinheiro que volta para ela, é o investimento que ela faz. Não é? Ela não gasta. E hoje, falando em números, assim, o Carnaval Capixaba hoje é o segundo maior evento do Espírito Santo. Só pede para a Festa da Penha, que é um evento religioso. Então, evento de rua, o Carnaval Capixaba é o maior. Mas nós não podemos ser ingratos. Temos que também, eu me perdoe, mas eu tenho que agradecer ao governo do Estado,
governador nem bem acabou de entrar, ele já jogou. Renato é maravilhoso, fez o carnaval, entendeu? Também nossos agradecimentos. Se faz presente no carnaval, também participa, eu acho que é super bacana isso. O nosso prefeito Luciano Rezende também se fez presente. E eu tenho que agradecer o nosso prefeito, que, apesar de ser evangélico, mas ele colabora em muito. Eu sempre disse, não só a MUG, o Carnaval do Espírito Santo, todas as escolas têm que se aperfeiçoar. E a briga vai ser na faixa amarela. Quem tiver mais bala para gastar vai sair vivo. A gente vai ficando por aqui. Eu queria agradecer o Robertinho, o Patrick, a Simone. Agora a gente vai encerrar com a Simone sambando para a gente. Agradecer a você que assiste a gente todos os dias. E se você quiser assistir mais o nosso programa, assistir de novo, passar esse programa para qualquer pessoa, é só acessar o tribunaonline.com.br. Lá vai estar esse programa na íntegra e todos os outros programas que a gente já exibiu aqui na nossa tribuna, tá certo? Fica com Deus, muito obrigado pela audiência. Me segue aí no Instagram, @ Rocine Macedo. E o Tonho está pedindo para seguir ele também, @ Tonho do Escuro, que ele tem menos seguidor do que eu. Ó. Não pode um negócio desse. Um grande abraço, fica com Deus. Simone, por favor, dança pra gente aqui, tá bom? Robertinho, obrigado, irmão. Obrigado, Patrick. Valeu.